O que o consumidor pode fazer para não sentir os impactos da inflação? Esse é um dos assuntos do Canal Aberto desta sexta-feira. Vamos falar também sobre a ginástica laboral e como ela pode ajudar na qualidade de vida do trabalhador. Fique por dentro dos fatos do dia na capital e no interior, além de entrevistas, a previsão do tempo para todas as regiões do estado e uma agenda completa de arte e cultura. O Canal Aberto vai ao ar do 12:30 até a 1:30 da tarde.